Em outro período da nossa história, nós tivemos um número tão grande de jovens e crianças na escola. É cada vez maior o nosso interesse e nossas apostas na educação como uma alternativa para resolver os mais diferentes problemas da nossa sociedade. Estaremos prontos para lidar com a quebra de alguns paradigmas da nossa sociedade atual? Será que sabemos quanto custa uma educação de qualidade? Que mitos devemos superar para qualificar? o debate em torno da área educacional. Eu acho que não tem alternativa para se propor um projeto de sociedade que não passa por prestigiar, valorizar e defender a escola pública. O Brasil não gasta pouco em educação, gasta mal. Eu acredito numa escola é, que saiba construir relações de confiança, saiba respeitar a divergência. Agora, essa escola precisa estar fortalecida. Nós temos uma revolução da memória atualmente em que qualquer suporte móvel, qualquer celular, torna você um gênio. Educação, tensões e tendências. Tema desta série do Café Filosófico. É comum a ideia de que a educação seria a solução para os problemas do mundo, ou então de que os males da nossa sociedade são frutos da falta de um ensino adequado. Acontece que a instituição máxima do ensino, a escola, é parte desse mesmo mundo. A escola não tem o gabarito de resposta para todas as nossas crises. Ela é também o palco onde se manifesta grande parte das nossas angústias sociais. Falando de diagnóstico, de educação e de sociedade, é inegável que vivemos um momento difícil e tenso. Bastante tenso. A gente vive um momento tenso na história da humanidade. Né? No, no, é um momento civilizatório bem tenso e bem difícil. Apesar da gente olhar para a educação e pensar sempre na educação como solução, ela não é solução. Então, a, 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 nosso, a nossa é, eterna frase, ao olhar qualquer desafio social, a gente diz quem soluciona isso é a educação. Isso é incorreto. É completamente incorreto. Pelo menos a educação escolar. Ela não pode dar conta dos desafios do mundo, porque ela é o mundo. O que nós temos ali? Nós temos professores que têm em média 35 anos, 32. Não passa disso. Né? Ou seja, nós temos uma geração ali que está em conflito pessoal, humano. Nós temos crianças, adolescentes nessa escola que são filhos de pais que têm 30 anos, 25 anos, 40 anos. Né? Essas crianças também trazem todas as dificuldades do mundo. Nós temos os gestores. Nós temos as questões institucionais nessa escola, a relação da escola com os professores e o gestor, com os técnicos, esse, esse grupo de professores e técnicos com a sua secretaria municipal ou estadual de educação, e a relação com o Ministério da Educação, as políticas nacionais, federais, municipais, como elas atravessam esse espaço escolar. Né? Nós temos a necessidade de levar essas crianças ao espaço, então é preciso do transporte. Ou da escola, ou, a, ou ajeitar o, o transporte da cidade. Essas crianças precisam se alimentar, esses adolescentes, né? Tem, tem merenda, não tem merenda? Então, a escola, ela é o lugar onde a gente pode discutir o contemporâneo. Porque atravessa o espaço escolar todos os desafios contemporâneos. Então, é assim que a gente tem que olhar a escola. Olhar com esse, dessa maneira, ao invés de imaginar a escola como um espaço idealizado. Perfeito, onde nós vamos solucionar os problemas aqui de fora, como se houvesse um fora. O que eu trago hoje para abrir nosso debate e não à toa para provocar, né, essa é a minha função mais do que dar respostas, né, é que o nosso desafio maior hoje é o índice de suicídio e automutilação entre crianças e adolescentes. As crianças se automutilam na sala de aula. As tentativas de suicídio são feitas dentro do espaço escolar. Nós temos o, a, o uso de medicação psiquiátrica entre crianças que no Brasil cresce cada vez mais. Como a, a, a psiquiatria e a neurofarmacologia cresceu muito nos últimos anos e teve muito sucesso, os psicofármacos melhoraram muito e isso é muito ruim porque eles melhoraram tanto que eles passaram a ser, de fato, uma, uma solução, uma busca. Então, diante dos desafios que as crianças sempre trouxeram para pais e professores, nós temos hoje a tecnologia que diz, toma essa medicação, que essa criança vai estar tranquila. Então, nós temos um grande índice de medicação de crianças na escola, mas os professores também são medicados. Então, você imagina que você tem um espaço escolar de um professor de cerca de 30 anos, 30 e poucos, Lendo, passando por tudo que a gente passa nas redes sociais, no mundo, de todos esses desafios, é, grande parte desses adultos que estão em sala de aula estão medicados, com as crianças que estão medicadas passando. É isso que nós temos numa sala de aula. A gente tem uma família no modelo, que é exatamente esse modelo que se transforma um modelo piramidal, né? é o modo de ordenação que está mudando. E isso muda o psiquismo, né? porque todos nós somos produzidos por modelos. Esse modelo muda a relação com o conhecimento, com a verdade, a era da pós-verdade. Vejo de modo afirmativo essa mudança. Mas a transição é muito difícil. Então, o que nós temos nessa transição? Nós temos um modelo que sempre foi piramidal, desde o Egito. Você tem uma base de pessoas, por exemplo, fazendo gestão de pessoas. Essa base vai diminuindo, vai diminuindo, até que termina no um. Na Grécia, nós temos uma outra ordenação piramidal, que é uma ordenação do pensamento. Né? A Grécia não é uma ordenação piramidal de gestão, não é uma perfeição. Muito pelo contrário, não é exemplo de não é exatamente trazer isso de volta como uma beleza, mas você tem uma praça. Onde pessoas estão debatendo. Os escravos não opinavam, as mulheres, sim. Muito, havia muita exclusão, mas não é mais um é um grupo. E o grupo que debate, que precisa de oratória, né? aí nasce a filosofia, o debate, a ordenação do raciocínio. Como é que se ordena o raciocínio? Que é o que a Grécia vai fazer? A mesma coisa. O corpo e os afetos, as sensações né são múltiplas. Sócrates ensina a fazer isso muito bem. Você vai chocando a, a, as opiniões, os, debatendo, até que você encontra algo fixo, verdadeiro, que, que sobrevive a esse debate. Então. Do múltiplo você vai buscar a verdade, a o ser, o bem, o belo, o justo, né? Você busca a partir desse debate que vai provocando isso aqui. Na Idade Média nós temos a mesma relação que onde a gente mantém o rei em vínculo com a Igreja. Então você tem novamente uma perspectiva religiosa e um modelo de gestão, novamente unido. O modelo religioso é bastante racional na Idade Média, né? A, a, a Bíblia e, a, e, a, e Paulo e as explicações religiosas são cada vez mais racionais, pelo menos na, na perspectiva do Nietzsche. Da mesma maneira que o, que o místico vai se tornando racional, o racional também é místico, na visão do Nietzsche. porque Se você vai criando uma, uma, uma lógica para a religião, que é o que o catolicismo termina construindo na teologia, você também tem um místico na, na razão para o Nietzsche, que é o que é exatamente esse, esse bem, esse belo, esse justo. O que é exatamente essa verdade? Né? Então, Nietzsche discute isso, mostrando que toda produção de verdade é produto de acordo, né? porque na verdade não há nada natural no humano, nós somos um ser que se constrói e tudo é feito a partir de acordos. Então, o que é verdade, que a gente começa a discutir agora como unidade também, né? se não é um campo de forças em que, de, em que quem dá nome, em que, de, em que quem determina controla essa essa verdade. Então a verdade como campo de forças é o que o Nietzsche vai discutir. Quando a gente sai da Idade Média e passa para a Idade Moderna, aí a gente entra no momento ainda mais marcante dessa pirâmide, que aí é onde o ponto onde o Nietzsche vai de fato trazer, que é a modernidade. Então o pensamento cartesiano, o modelo de, é, cartesiano, o método cartesiano de pensamento, na verdade nos dá uma direção específica para pensar. Então, não é eu não penso, logo existo. Eu existo porque eu penso racionalmente, com as categorias cartesianas de pensamento. Né? Esse modelo racionalista que nasce no início da modernidade é, é anunciado pelo, pensamento, pelo, pelo cartesianismo, mas, de fato, é o pensamento kantiano que vai estabelecer isso, a Revolução Francesa. Então, a gente foi construindo... Durante, especialmente da modernidade para cá, um modelo de humano. Um modelo de humano para dar conta de um modelo de sociedade. Esse modelo de humano, que é racionalista, ele se caracteriza por opor valores, bem e mal, ele se caracteriza por uma linha de raciocínio. Né? Você parte de um ponto e vai linearmente buscando outro ponto. Esse modelo de pensamento, ele, ele não aceita contradições, ele não quer o corpo, ele nem quer os afetos. Porque, segundo Nietzsche, esse homem que surge, esse modelo que é criar, construído pelo cartesianismo, ele existe para sustentar a ideia de verdade, que é um acordo estabelecido entre nós. Não existe uma verdade em um lugar para a gente achar a verdade, porque não existe nem humano para a gente encontrar. Se der um vento muito forte, não sobra um de nós. Se bater um vento forte aqui... Não sobra célula sobre célula porque não tem cola nas nossas células, não tem cola. Está tudo preso por uma tensão que chama vida, que é um fluxo de intensidade. Vida. Vida é vibração, força, né? Então, o corpo vivo é um corpo que move-se pelo seu processo de intensidade. É isso que faz as nossas células ficarem juntas. Então, o que nós somos, se não um vento, uma corda, uma metáfora? Uma combinação. Minha mãe combina que eu sou Viviane. Eu acredito que eu sou Viviane. Eu acredito que eu tenho é, tantos anos. Eu acredito no que, eu, no que é colocado para mim. E eu vou levando isso adiante. Isso é necessário. Não estou criticando isso. É necessário. Somos metáfora. Agora, quando você sofre um revés grande na sua vida, você perde tudo isso. Basta uma dor profunda. Profunda. Pode ser de amor, pode ser morte, não é? pode ser um sofrimento qualquer, diante de um sofrimento profundo, tudo isso vira nada. Esse modelo de humano, ele se tornou tão arrogante que nós passamos a modernidade, século, final do século XVIII e século XIX, até o auge do século XIX. O que, que a gente aprendeu ali? Que o Nietzsche chama de morte de Deus, né? A gente entendeu, na modernidade... Que não é mais para usar religião, né, gente? Coisa mística. Vamos fazer uma coisa correta, verdade. Vamos trabalhar com a ciência. Então, a ciência não quer mais a metafísica religiosa. E ela cria, para Nietzsche, a metafísica científica. A metafísica científica nos fez, por exemplo, usar botas. Quem se lembra das botas? As botas ortopédicas. Quem não tinha o pé com uma curva, tinha que ter curva no pé. Quem não tinha curva, usava uma bota. Dormia com a bota. Isso era uma tortura. Hoje todo mundo tem que ter dente reto, tem que usar aparelho, não é isso? Quem tem um dente de lado um pouquinho é porque é pobre. Não pode, tem que curar. Então, isso são, são os processos. Então, na verdade, é, a verdade, inclusive científica, ela diz respeito a um campo de forças. Por que, que a verdade é colocada em questão? Por quê? E, desde o Nietzsche. Não é que, porque a ciência é boa ou, mal, ou má mal intencionada, não é isso. É mais simples, é que a vida muda o tempo inteiro. A culpa não é da ciência se ela é boa ou mal, ideológica, ou estrutura. Tudo isso sim, mas não é nem essa questão. É que a vida não se apreende, não se configura. A gente não consegue amarrar. Em função disso, os processos científicos vão se transformando. Estamos saindo de um modelo de pensamento lógico. Nós estamos saindo de um modelo de raciocínio de humanidade que acredita que pode afastar os afetos, que pode afastar as contradições, e que essa camada que a gente chama de consciência ou consciente que está aqui é o suficiente. Mas desde a psicanálise, né, desde o Freud, lá no final do século XIX, a gente já sabe que se é aponta de um iceberg, que atrás disso tem milhões de coisas e cada vez mais. Portanto, o que, que a escola lida? A escola lida com a tradição, seja ela universidade, ensino médio ou ensino fundamental. Meus professores vão pegar a história da humanidade, vão trazer isso para o cotidiano e trazer para o desafio de hoje. É isso que a gente tem. Então, o que nós temos com esses meninos e meninas senão vento e metáfora na mão de pessoas? Vento e metáfora. Isso é o que somos. Se a gente tiver a consciência, consciência dessa fragilidade, talvez a gente comece a conseguir é. caminhar. No próximo bloco. A gente fala muito mal da internet, isso é um absurdo. A internet não tem culpa de nada, muito pelo contrário, o, a internet é algo que pode nos permitir um mundo novo. A ciência pode classificar e nomear os órgãos de um sabiá, mas não pode medir seus encantos. Quem acumula muita informação perde o condão de adivinhar. Divinare. Os sabiás divinam. Nessa nossa era de tanta potência tecnológica, que tornou possível acessar a qualquer momento toda a informação que o conhecimento humano já produziu, que espaço sobra para o adivinhar? E que lugar ocupa o afeto no ato de ensinar? Se agora aprendemos com as máquinas. Nós somos seres que passaram por algumas revoluções da memória. Essa, esse momento final da sociedade em rede é marcado por uma revolução da memória. Nós temos algumas revoluções da memória. E isso marca diretamente a educação. Então, primeiro ponto. Nós tivemos há dois milhões e meio de anos um, um cara que era meio parecido com o que somos hoje. E tal. Mas o que nos identifica é 500 mil anos. O Homo sapiens. O que caracteriza o Homo sapiens? É uma revolução da memória. Ele é sapiens porque o volume cerebral aumentou muito e a potência de armazenamento aumentou muito. Por isso nasceu o Homo sapiens. Mas nós ainda não somos sapiens. Nós somos sapiens-sapiens, que é 100 mil anos atrás essa capacidade de memória produziu conteúdo. Então primeiros tem capacidade de armazenamento a 500. Depois digamos de compartilhamento ou de capacidade de lidar com isso há 100 mil anos. E de 100 mil anos para cá é que a gente teve essa grande aceleração. Então o que, que nos caracteriza? Eu sou um físico e uma memória, não é isso? Minha consciência. Eu estou aqui falando com vocês e minha memória está me mandando referência. Então somos seres virtuais por natureza. Quando que nasce o humano? Com a virtualidade. Se não nascesse a virtualidade, nós não teríamos sobrevivido como espécie. Só sobrevivemos porque desenvolvemos a virtualidade, que é essa capacidade de se olhar de fora, de armazenar dados de ter princípios, porque eu tenho princípios, eu tenho lei, porque eu tenho princípios, eu tenho limite. Né? Então, eu não é, é, tenho sexo com meu filho, porque isso é incesto, não é isso? Então, esses limites são limites da consciência, porque não tem ainda legislação. O direito é romano, então a gente está falando de muito antes de, de direito. Né? Então, são, são limites que são dados pela consciência. Essa virtualidade, é a primeira revolução da memória, ela produziu... Tudo muito rápido. Então, há 100 mil anos, o enterro dos mortos, e há 30 mil, a revolução criativa do paleolítico, a 15 mil, 5 mil, escrita e vai embora. Segunda revolução da memória, que, que são os grandes saltos que a gente dá. Eu associo a segunda revolução da memória a, a compartilhamento do livro impresso, Gutenberg, que termina a Idade Média. Você pode publicar o que você quiser e distribuir para quem você quiser. Então isso é uma revolução de compartilhamento de conteúdo inacreditável, tão forte que acabou com a idade média e permitiu a idade moderna, né? Não só por isso, por muitas razões, mas uma delas é exatamente a invasão de conteúdo que vai acontecer ali. Desta revol... dessa revol... revolução, a gente pode pular para a nuvem. A nossa nova revolução da memória ela simplesmente conectou, Todas as pessoas que quiserem ao mesmo tempo, agora, sem uma ordenação piramidal, sem um pai que decide. O que, que caracteriza a rede como estrutura, como modelo? Ela é marcada por nós, e conexões, né? Nodos, pontos. Então você tem um ponto e uma conexão entre pontos. É só isso. Pontos e conexões. Você, quando tem um ponto, você tem um endereço. E as pessoas conectam a você e você conecta essas pessoas. Você não pode dizer que isso é um sistema. Porque um sistema implica interioridade e exterioridade, né? Qual é a exterioridade da rede para dizer que ela é um sistema? Não há exterioridade. Então o que caracteriza a rede? A navegação, a conexão. Então, isso é completamente, como ordem, é completamente diferente da pirâmide. Quando a gente tem internet como estrutura, não como uso, é outra coisa. Estou falando como configuração de forças, base. Né? Você tem um modelo de ordenação em que você pode ter um bilhão de pessoas ao mesmo tempo navegando, configurando, sem ter um pai. Então, você tem microordens que se tangenciam. Nós aprendemos uma coisa nova e a gente não está sabendo usar. Nós aprendemos como ordenar muitas ordens. Isso é muito legal. Muitas ordens. Nós temos condição de conviver, de fazer a diferença conviver hoje. E não tínhamos antes das redes e da internet. Então, a internet surge no final do século XX, como consequência de um século em que o investimento em técnica foi predominante. O século XX. Medo do investimento humano, vocês sabem disso. Os capitalistas e os, e, e, e os comunistas igualmente tinham medo de um discurso aberto, honesto. Né? Todo mundo tinha medo. Porque quem era capitalista tinha medo de virar comunista. Mas os comunistas também não podiam abrir as portas. A gente viu acontecer isso no mundo inteiro. Porque o discurso leva as pessoas para lugares muito distintos. Né? No final do século nós entramos no século XXI e essa é a nossa escola. Entramos no século XXI com uma capacidade técnica muito superior à nossa capacidade de lidar com ela. Então, a gente fala muito mal da internet, isso é um absurdo a internet não tem culpa de nada. Muito pelo contrário, o, a internet hum, é algo que pode nos permitir um mundo novo. Se a gente tem alguma expectativa de futuro, é uma nova ordenação psíquica, novos modos de gestão públicas e privadas. A partir da rede. Gestão em rede é uma gestão em que você faz com vários pontos e os pontos vão se tangenciando. Você não precisa ter uma hierarquia verticalizada. Exemplo: só um exemplo para vocês entenderem esse ponto. Por exemplo, uma, um rapaz que trabalha na portaria de uma escola, se a gente é honesto, ele tem tanta importância contra a pedagoga, contra a gestora. Contra os melhores ou piores professores da escola. Porque o problema hoje é violência contra si mesmo e contra os outros. Quem melhor conhece a escola é o rapaz da portaria. Se eu estou trabalhando com conteúdo, eu chamo a minha coordenadora pedagógica, mas se eu estou trabalhando com humanidade, ou seja, com relações humanas, o rapaz da portaria é tão importante quanto. As crianças na escola vivem uma falta afetiva imensa em relação às famílias. O professor não pode abraçar uma criança e chamar de tio. Não pode, eu concordo. Ah, te vem com a tia. Não. Mas a moça que serve a, a, o lanche pode. A moça que cuida da limpeza pode. Porque um abraço pode salvar a vida dessa criança. Porque ela não tem ninguém esperando por ela. Essas relações têm que se transformar. A escola precisa se transformar. Os desafios também nos obrigam a quebrar esse modelo hierárquico. Né? Eu estou trazendo esse quadro é, civilizatório antes porque a escola não pode estar tá fora disso. Por que, que ninguém está falando que o suicídio de 10 a 14 anos aumentou 40% nos últimos 10 anos no Brasil? Por que, que a gente não diz que as nossas crianças estão se mutilando e se matando? Quanto menor a idade, maior o índice de suicídio. Não é que elas se matam mais, é que proporcionalmente tem crescido mais quanto menor é a idade. Então, o suicídio de jovens é a segunda razão de morte de jovens no mundo todo. Do Brasil é a terceira. A segunda é o homicídio de jovens negros nas periferias. Quer dizer, o homicídio de jovens é a segunda razão. Só que de 100, 90 são negros. Então, essa realidade não está na escola. Eu só estou tentando puxar vários pontos. Uma coisa não tem um ponto só. Não tem uma escola, né? tem um campo de forças essa escola. Se você olha a, o, o crescimento da psicofarmacologia é, um, é inacreditável o sucesso parabéns no entanto ela crescer medicou a sociedade então somos todos medicados agora não posso sofrer então se o namorado termina se o marido te abandona a mulher te abandona se você perde o emprego você não está na pior sofrendo entre o carpete e o taco não estou deprimida e aí estando deprimida eu me medico e o sofrimento não existe mais o sofrimento afirmativo, a grandeza do sofrimento. Não é o sofrimento e a capacidade de lidar com o sofrimento que nos dá dignidade? Alguém lembra essa palavra? Alguém jovem usa essa palavra? Não, digno. Ser digno é carregar você mesmo com grandeza e honra, seja lá a roupa que você esteja vestindo. Ele ergue a si mesmo e diz assim: Eu sou um ser, eu tenho a honra de estar vivo. Eu tenho a dignidade de existir, isso importa. Essas coisas a gente perdeu um pouco a noção. Porque se eu estou sofrendo, eu tenho uma medicação para me resolver. Se eu estou sofrendo, é porque eu preciso de dinheiro. Se eu não tenho dinheiro, né? vai fazer, compra alguma coisa para passar o seu problema. Então, essa relação é muito complicada. Então, o crescimento da medicina gera isso. Sabe essa civilização bacana que a gente construiu, cheia de tecnologia, né? Parece que as crianças estão felizes naquela, naquela tela, não é isso? Tá uma beleza, é só dar um computador e tal. Não. As crianças, os pré as crianças, os pré-adolescentes, os adolescentes e os jovens, nessa proporção de baixo para cima, cada vez mais estão dizendo para a civilização, eu não quero. Muito obrigado. No próximo bloco, nós temos novos alunos, nós temos novos professores, nós temos, nós temos uma nova relação com os saberes. É comum dizer-se que a função das escolas é preparar as crianças e os adolescentes para a vida. Como se a vida fosse algo que irá acontecer em algum ponto do futuro, depois da formatura. Depois de entrar no mercado do trabalho. Mas a vida não acontece no futuro. Ela só acontece no aqui e no agora. Viver é aprender. É nisso que está a excitação do viver. Caso contrário, a vida é um tédio insuportável. A aprendizagem só pode acontecer no espaço-tempo em que a vida está sendo vivida. Nos dias de hoje, o que uma escola deve querer ser? Nós temos uma revolução da memória atualmente, em que qualquer suporte móvel, qualquer celular torna você um gênio. Um gênio é só saber ler bem. É, não é qualquer um que sabe ler bem. Mas se você souber ler bem, significa interpretar em camadas. O Nietzsche diz que atrás de um ouvido tenho sempre outros ouvidos ainda. Então você ouve, depois você ouve, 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 até cansar. Aí você entendeu. Mas você não pode ouvir uma vez só. Então se você sabe ler Ouvir, se você tem coragem afetiva, porque pensar envolve coragem de enfrentar as diversas perspectivas sobre o seu tema. Quanto mais você aprende isso, mais livre você é do professor e da escola. Você tem como acessar diretamente. Então, a memória é um problema para o professor. Primeiro, não dá mais para a escola se sustentar na memória e mandar alguém decorar. Nada, absolutamente nada, você precisa decorar. Isso já é uma revolução. Além de não ter que decorar, ah, o uso da memória fez com que a gente tivesse essa capacidade de memória, produziu compartilhamento. Se produziu compartilhamento na rede, quer dizer, a grande capacidade de memória nos libertou da nossa própria. Então, nós ponto afirmativo temos que desenvolver nós mesmos como raciocínio complexo. Por outro lado, isso produziu compartilhamento na internet, não só armazenamento e o compartilhamento fez o que o Michel Foucault chama de genealogia que é aproximar saberes distintos num campo de força certo então você tem por exemplo a guerra na Síria você tem um isso também é pensamento complexo você tem um, uma, um especialista numa dessas TVs que né falando sobre a Síria. Não é? Então ele sabe tudo da Síria, ele estudou a Síria a vida inteira, sabe tudo da Síria. Então ele faz uma análise da guerra da Síria. E tem valor. Apesar de tem valor. Quem vê outra informação? Você tem uma menina que vocês ouviram falar, que na guerra da Síria estava debaixo de, uma... de um escombro e contando a guerra na Síria, não é? Inacreditável, porque esse senhor que está comentando na televisão ele não tem esse saber. Mas essa menina tem outro. Ela tá com... Mas ela só tem o dela, ela está lá na guerra. Ela não tem o saber total, ela tem a carne, ela tem experiência, mas ela não está vendo todo. Então, agora nós temos dois diferentes: um de gabinete e a moça que está sentindo o corpo lá. Mas não é só isso. Nós temos, por exemplo, jovens que é, já moraram na Síria e que tão, e não moram mais e que têm uma outra opinião, fazer um blog, não é isso? E nós temos. É, quem mais que pode falar? Ah, jornalistas que todos os dias dão as notícias, não é isso? Então, Hoje, a gente tem condição. Ah, um professor universitário, lá da Síria, está né? dando uma outra. Michel Foucault, quando ele discute genealogia, ele está discutindo exatamente isso. Né? Ele está dizendo, a gente tem aqui um saber acadêmico colado com outro. Ótimo. Então, juntando esses saberes, a gente cria um campo de força sobre aquela, aquela realidade, muito mais próximo do que ela é. Quem tem a verdade? Ninguém. Ninguém nem o cara que é estudioso, nem a menina, nem o jornalista, é apenas o conflito de tudo isso que gera um caldo vivo, que é o conteúdo sobre aquele tema. Isso é pós-verdade. Portanto, a nossa capacidade de compartilhamento gerou a crise da verdade. Não há verdade, nunca teve. Mas agora ela se esfacela na nossa frente. As fake news são muito superiores aos que vocês estão imaginando. Vocês acham que fake news é aquele negocinho escandaloso, horroroso, que os mais espertos logo. Não, não, não. não. Fake news está de A a Z na sua vida num grau que você não tem ideia do que aquilo significa, especialmente para venda de produtos, não só de política, manipulação de venda de produto. Criamos novas fronteiras para o conhecimento. O que é conhecer? É a menina da Síria, É o cara da universidade? Então novas, novas fronteiras para o conhecimento. Isso arrebentou. Isso é muito difícil para a escola. Cria o aluno ativo. Não tem solução para o professor mais. Este aluno é ativo mesmo que ele não queira. O Professor pode tentar fazer o que ele quiser. Por que, que o aluno é ativo? Porque enquanto eu estou falando, vocês vão consultar e vão dizer: sabe aquele índice que você falou? Não é isso não. Vocês podem me desfazer agora? Eu acabar? Levanta ela e fala assim, só oh, isso aí que você falou. Isso é realidade, isso é fato, né? Então, os alunos são ativos. Então a metodologia e -e educacional e aí vou apontar como eu vejo a coisa agora, né? As melhores experiências. São as experiências de alunos que estudam por projetos de pesquisa. O centro da educação é o aluno e não o professor. Então, é uma educação feita não por conteúdos, mas por questões problematizadoras. Se é uma violência, se é qualquer questão que você lê no jornal, qualquer questão, qualquer é, que um aluno traga, a partir de projetos desenvolvidos, esses temas vão atravessar todos os professores que vão produzir essa essa relação, é uma nova relação. Né? Nós temos novos alunos, nós temos novos professores, nós temos, nós temos uma nova relação com os saberes e estudar por projetos é a melhor maneira. Isso implica em, em, em desenvolver no aluno sua autonomia e sua responsabilidade e isso pode começar desde os seis anos de idade, dos quatro anos de idade. né? A autonomia dos quatro anos. Não se esqueçam que nós tínhamos em casa a mãe, e os filhos, os filhos, a mãe, o pai, os avós, tudo meio por ali, mas era mais ou menos isso. Quando essa mulher saiu para trabalhar, o buraco que ficou, era é do tamanho do mundo. Mundo enorme, só que ficou a avó e a tia solteirona. Mas a avó casou de novo e a tia solteirona foi para vida, foi se divertir. Quem tá com essa criança? Isso é bem sério. Sabe quem tá com essa criança? Ninguém. Ninguém. E você sabe o que acontece? Os pais tra estudam, de, trabalham de dia, o pai e a mãe estudam uma noite mestrado. Então, essa criança não tem ninguém. E quando a família chega o pai e a mãe enche ela de presente, coitada. Precisa de um apoio. Então, ela é mimada completamente sem formação ética, porque formação ética a escola não tem condição de dar. Formação ética e moral só a família faz isso, porque você abre mão da sua alegria em nome do outro por amor ou por ódio? Mas não, porque a professora ensinou. É o afeto que nos ordena moral e eticamente, e não a ciência. Então não é possível a escola fazer isso. Então essas crianças estão sem essa ordenação completamente onde elas estão, na internet, um lugar fofo, né? A internet é um lugar fofo, né, para todo mundo ficar, mas beleza, né? Deep web. Não é uma coisa assim linda, em paz, uma tranquilidade. Então essas crianças estão é, com essa formação então o que, que o que, que a escola precisa fazer criar ajudar essas crianças a ganhar maturidade antes do que a gente estava acostumado a dar as crianças têm que desde muito cedo elas precisam se defender elas são pensar nós nunca quisemos que os filhos nossos pensassem porque pensar dá trabalho a gente quis criar os filhos sem pensar pai e mãe que cria filho pensando sabe o problema que dá depois então, criamos. Hoje nós somos obrigados a criar os filhos pensando, se defendendo. Ah, a professora de escola diz: Ah, mas eu não posso discutir morte não com meus alunos, Viviane, eu não sou psicólogo. Eu falei: Mas o psicólogo sabe de morte, por acaso? Ele estudou no livro entendeu tudo o que, que se faz. Então, abraçar que uma criança se joga da janela e a escola continua dando aula no outro dia. Não pode parar. Por que não parou? Eu perguntei. Não, não pode, porque a gente não sabe lidar né, com esse, so esse sofrimento. Então, não faz nem um dia de luto, nada. Essa incapacidade é bem complicada. Então, essas crianças precisam desenvolver autonomia e responsabilidade na escola e em casa, porque elas estão sozinhas e continuarão sozinhas. Então, nós temos três desafios que eu chamo: um é da memória, certo? que é como fazer com essa memória e esse compartilhamento que colocou todos os conteúdos disponíveis do que presta e do que não presta. Né? Como a gente prepara seres humanos para lidar com esse acesso e essa liberdade com o mínimo de ordenação e ética. Nós temos também a emergência do pensamento complexo, que é o que eu acabei de fazer aqui, que é não há mais uma linha à sobreposição. Então, o que era sucessivo agora é simultâneo, porque antes eu pensava daqui até lá. E hoje não tem. O nosso psiquismo, que era ordenado em linha. Eu era criancinha, não era assim? Eu era criancinha, cresci, virei mocinha, não é assim? Aí vai até ficar velha. Tudo errado, desculpe, não é assim que as coisas funcionam. Você pode ficar criança quando tá velho, você pode ser adolescente quando é criança, você pode ser velho. Desculpe, mas é verdade. De fato, essa linha é metafórica, não é real. O que, que o Nietzsche critica? Progresso e evolução. O retrocesso pode ser o impulso atrás para dar um passo de 20 à frente. Quem diz que o nosso passo vai demorar 20? Quem diz que o Brasil precisa de 20 anos para sair do buraco? É modelo antigo de raciocínio. Acorda, meu bem, presta atenção. Tudo muda em uma semana. Não tem lógica, gente. Assim é que a coisa funciona. Isso é o pensamento complexo. Então, imagina o que é. Crianças com pensamento complexo, com professores com pensamento causal e linear. Certo? O currículo tem que ser por competências e não por conteúdo. O que é um currículo por competências? É o um currículo que não diz o que você tem que aprender, diz o que você. onde você tem que chegar. Então, ao invés de eu dizer para ela que tem 10 anos de idade, ela precisa estudar esse ano, porque ela está na minha turma de crianças de 10. Ela tem que estudar o corpo humano, é, o cerebelo, o, o, o sistema respiratório, o, aquelas coisas lá. Ao invés disso, eu tenho que dizer: eu, eu digo para ela, para o professor dela, eu sou professora, ao final deste ano ela tem que ser capaz de. Conhecer o seu corpo, identificar os seus sistemas. Isso é o que eu falo para ela. Ela tem que chegar a este ponto. Então, o que, que eu quero dela? Eu quero que ela, que ela entenda o seu corpo. Eu não quero que ela tenha de cor o sistema digestivo. Porque ela pode ter de cor o sistema digestivo e não ser capaz de entender o seu corpo. Então, uma educação por competências é uma educação que diz onde a gente quer chegar. Então, não me importa o que você sabe, importa o que você faz com o que você sabe. Então, se você não foi à escola, mas foi capaz de chegar onde eu cheguei, eu te dou um título. Isso é a educação do futuro. Por isso, a escola pode ser desnecessária. Onde a escola é necessária, inteligência, criatividade, que é fundamental no nosso mundo, só existe por troca, a escola é fundamental. Para ter debate intelectual. É fundamental o debate intelectual. É fundamental a gente, o outro te mostrar quanto você está errado. É maravilhoso uma escola. A gente pode aprender sozinho? Sim, pode. Pode. E nem a escola. Mas a gente vai ficar burro, porque é necessário que o conhecimento seja atravessado pelo mundo, pelos outros, pelos afetos. Então a escola é um lugar lindo. Esse é o futuro da escola, o lugar de troca, de incentivo. Então, as crianças desde pequenininha, elas vão desenvolver essa capacidade intelectual e elas vão aprender a ler, a educação do futuro, vão desenvolver método de pesquisa, filtragem de conteúdo, filtragem de dados, seleção, isso é o que a gente vai aprender e a interpretar. Ao mesmo tempo, a escola vai receber essas crianças e vai trazer aquele mundo que cada uma delas traz e vai ter que fazer um caldeirão com esse mundo por meio da arte, por meio da criatividade, por meio da convivência e da alegria, pensamento complexo, sem decoreba, a partir de questões transversais, o mundo invadindo a escola, essas crianças indo estudar a rua, para a rua, não só para aprender a rua, mas para a rua ter criança, porque a gente tem tá no Brasil com a maneira de achar que a rua é violenta, as crianças têm que estar presas, né? então escola é presídio, não é exatamente um spa, a criança está lá está protegida. Não está, e não é essa a função da escola. E por último, que é o terceiro, que é o primeiro é memória, o segundo é o pensamento complexo, e o terceiro. Que é o pior que é a maior função é a função um da escola é fazer com que essas crianças não queiram morrer. É, é, é retornar. Porque se a gente está querendo morrer, não é porque o mundo é uma porcaria porque o mundo sempre foi uma porcaria. Quando é que teve paz? Não dá para a gente dizer que a saúde da população é proporcional ao que a sociedade orde... produz. Não. O mundo sempre foi conflitante. A novidade nossa é a exaustão do humano. Nós é que falimos. Nós falimos como humano. A gente, quando tem uma dificuldade, a gente quer resolver pela tecnologia. Quando a gente está sofrendo, a gente sempre acha que é falta de dinheiro. Porque não estou tão bela. Para estar tá bela, eu devia ter ido ao salão, eu tinha que ter feito uma plástica. Então, ao invés de viver, eu quero fotografar minha vida e publicar. Mas isso não é culpa da internet, porque a gente fazia isso antes da internet. A gente sempre contou uma vida que não tinha, né? Porque a gente sempre viveu de aparência. Se a gente passar por esse período que a gente está passando dignamente, nós vamos necessariamente construir uma sociedade mais alegre mais capaz de lidar com, com os desafios cotidianos, mais vinculada ao, ao, aos gestos mínimos de um cafezinho na rua retomando aquela coisa. Na, a internet continuará sempre ótima. Se atrás da, inter, da tela tiver uma pessoa, não há nada de problema com a tela. Olha o que eu estou dizendo. Se atrás de uma tela tem alguém, não há nenhum problema em você estar atrás da tela. O problema é que atrás da tela não está tendo ninguém. É um número. Então, não precisa abandonar a internet, obrigar as crianças a não usar. É só recuperar o corpo, a presença. Então, a, o caminho da escola é a arte, mas não é a arte dos artistas, é a cultura. A escola todo dia tem que ter um conflito. Se ela não tem, a gente tem que inventar. As crianças têm que se mover. Não dá para botar uma pessoa sentada passivamente, mas não tem como. Esse é o nosso grande desafio. No próximo bloco, eu peço a vocês para parar de dizer que a educação no Brasil é horrorosa, é péssima, porque isso desmotiva quem está lá lutando para fazer essa coisa adiante. Nós já andamos muito, além da crença de que uma boa educação resolveria todos os nossos problemas. O senso comum também perpetuou a ideia de que somos um país péssimo em ensino. A nossa tradição educacional confirma essa má fama? E no presente, somos de fato tão incompetentes em ensinar quanto acreditamos ser? A educação nunca foi problema para o brasileiro, nunca. É, é, nunca foi vista como uma questão. A gente só. Se eu contar a história da, da, da educação brasileira, você pega alguns pontos, começa com os jesuítas que não vieram aqui para educar, vieram aqui para catequizar. Sobrou para eles uma escola que eles foram levando adiante. Então a educação do Brasil nasceu como catequização, não por culpa dos jesuítas, mas por falta de escola. Depois disso, foi, entregado, foi entregue para o Marquês de Pombal, que virou Estado, que nunca cuidou, que foi sendo arrastado, não foi valorizado, nunca teve um investimento. Final do século XIX, você tem 80% de analfabetos. Na década de 50, 1950. Você tem 50% de analfabetos, pessoas que nunca tinham sentado numa escola. O nosso passivo, a nossa dívida do passado é enorme. Ontem, sabe quanto tempo que a gente passou a valorizar a educação no Brasil? 25, 30 anos. Então, por favor, eu peço a vocês que estão presentes, inclusive quem está nos assistindo, inclusive quem trabalha nos meios de comunicação, para parar de dizer que a educação no Brasil é horrorosa, é péssima, porque isso desmotiva quem está lá lutando para fazer essa coisinha adiante. Nós, eu, eu apresentei 40 escolas inovadoras no canal Futura, que são inacreditáveis. Nós temos experiências em escolas brasileiras lindíssimas. O Brasil dá banho de novas metodologias em educação. Quem está fazendo mudanças metodológicas é o um ensino fundamental do primeiro ao oitavo ano. A universidade continua tratando o aluno como passivo. Então existe uma metodologia nova, maravilhosa, mas ela não ganhou a tal da escala. Agora o que é ganhar escala? É pegar uma experiência dessa e obrigar todos a serem iguais? Não. Um país desse tamanho com a diferença que a gente tem, a gente tem que pegar as nossas boas práticas e iluminar. Não é? E dizer, agora faça a sua no seu município. A gente tem uma referência nacional, não é? uma base nacional curricular. A partir da base nacional, você pode construir metodologias livremente. O Ministério da Educação permite isso há centenas de anos que ele permite, sempre permitiu. Qual é o desafio do Brasil? Nós não tínhamos vagas nem para a universidade, nem para ensino básico, não é isso? Hoje, nós temos vagas do primeiro até o ensino médio. No entanto, o desafio hoje é a qualidade da educação, certo? Então, nós temos crianças na escola que não sabem ler. Quando falarem isso para você, sabe o que você responde? Antes, elas estavam na rua sem ler. Hoje, elas estão na escola sem ler. Antes, elas estavam na rua sem ler. Não trouxemos? Então, o principal foi feito. Traga essa criança para dentro da escola, porque a escola não ensina só ler. Em escola ensina a chegar na hora, sair na hora. Portanto, o nosso discurso tem que ser afirmativo, nós temos que ajudar os professores a levar isso adiante, nós temos que chamar os universitários, movimentos estudantil, professores universitários a puxar essa transformação da autonomia Maior da própria universidade e seguir isso, porque fazer o que a gente está fazendo é uma covardia. Eu estou no município e vejo, estou lá no município, no interior da Paraíba, aí tem lá uma matéria, estou na televisão, e a educação é uma vergonha, a educação é um horror, só fala isso quem não conhece, quem não sabe da luta. Dos nossos professores para pagar 200, 300 anos de abandono. Foi, que a gente, que foi como a gente chegou até aqui. Para pagar essa história de abandono não é milagre, ninguém vai bater uma varinha de condão, não é uma reforma do ensino médio, não é um decreto. Não é isso. São mais anos e anos de investimento amoroso para que de fato se transforme. Uma pergunta chegou aqui do público, da Fernanda. Ela diz assim: Viviane, em uma de suas frases, você comentou que o debate intelectual na escola, é uma das situações mais enriquecedoras que existe. É, dentro dessa discussão, o que você acha da escola sem partido, é, se é um retrocesso? É, gente, olha só. Isso é importante falar sobre isso muito importante. Eu já falei algumas vezes, mas isso infelizmente ainda predomina, né? É, não existe escola com partido, não, gente. Para ter sem, entendeu? A escola tem política, felizmente, né, gente? Uma escola sem política não existe, gente. Tem que ter política na escola. Se tivesse política na escola, a gente não teria esse horror de classe dirigente que a gente tem, né? Então, política é o tema mais importante no debate da escola. Agora, não dá para ser partidário na escola, certo? Então, quando, quando a política está descampando para um lado partidário, isso infelizmente acontece, especialmente gestoras, diretoras, indicadas. Né? Elas têm que fazer campanha para o, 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 quem a colocou ali, né? nem o que elas querem. Então, existe sim uma manipulação de voto de tal. Agora, isso é uma coisa que pontualmente você resolve. Oh, estão puxando para um partido. Não é isso. Agora, por favor, não vamos tirar a política. É isso que esse, esse grupo que fala educação sem partido. Ele não está falando de partido. Ele está falando sem política. Quem defende uma escola sem política está defendendo cordeirinho. Está defendendo o que o Nietzsche chama de rebanho, sabe? Todo mundo dizendo sim, senhor e sim, senhora. Não, a escola tem que ter debate, a escola tem que ter conflito. Quando o conflito é explícito, a escola não é violenta. Uma escola violenta é uma escola onde os conflitos não são explicitados. Então, o que é muito presente hoje no mundo? A questão de diversidade de gênero, gente. Isso é um fato. O que, o que você lá atrás pensa, o que você pensa, isso é um assunto. Vocês, cada um de nós, a gente pensa o que quiser, a gente é livre. A gente pensa o que quiser, favor, contra, mais ou menos, não interessa. Você pode criar os seus filhos do jeito que você acha melhor, você tem esse direito. Agora, você não pode julgar as diferenças que a gente está vivendo no mundo hoje como sendo doença. Isso é um absurdo. A maior incidência de suicídio de crianças hoje no Brasil são crianças transgênero. Aí você diz: o que é uma criança transgênero? Eu não vou discutir clinicamente, isso não interessa. Eu só digo para vocês o seguinte: sabe quando você tinha mãe e pai em casa? Você tinha menino e menina bem polarizado. Porque a mãe ensina e o pai. Então há um treino, vamos combinar. Eu fui treinada para ser menina. Entende? Fui treinada. E aprendi. E o que bom, eu gostei de aprender, adorei, está ótimo. Diminuiu meus conflitos, porque eu entrei numa caixa e estou bem com a minha caixa. Né? um Batonzinho agora. Se você é criado sozinho, sem pai nem mãe, na internet, você vai vagar para qualquer referência que você quiser. Então, as crianças hoje têm todo tipo de diferença entre homem e mulher de gênero. Isso nunca mais vai voltar atrás, gente. Isso não vai voltar, nunca mais vai voltar para a caixa. Nunca mais a gente vai ter meninos e meninas opostos, separados, e no meio uma coisa meio mi misturada, não é isso que a gente tinha? Não. E Isso é um fato, é uma mudança constitutiva na nossa sociedade, né? E é exatamente isso que leva, então, uma criança que não sabe exatamente onde ela se coloca no, na, na sua, na sua no, no, não na sua sexualidade, na sua identidade de gênero. Isso para esta criança é um sofrimento enorme, mesmo que a mãe aceite. Ah, porque a família não aceitou? Não! Eu conheço casos e acompanho em que os pais acompanham com amor aquilo ali, não estão colocando essa criança na parede? Mas essa criança tenta suicídio. Então não é porque o pai está contra ou está a favor. Nós vivemos uma mudança no humano, gente, muito grande, em níveis muito variados. Então precisamos aceitar essas crianças e afirmar essas crianças, apoiá-las, não é isso? O que você vai fazer? A culpa é delas? Como a culpa é eterna é da juventude, né? Tudo que dá errado é culpa da juventude. A culpa não é nossa, não. Os cinquentões que deixaram o legado, né? Os jovens é que são despreparados, né? Os jovens não leem. Não é não, professor, é você que não tá dando uma aula bacana. Talvez seja isso. Desculpa, não sei se eu respondi. Qual foi a pergunta mesmo? Ah, não precisa nem responder, né, gente? É ridículo, é um movimento horroroso, de direita, medonho, desculpa, isso é horroroso. Horroroso. Tem vergonha desse movimento, tem vergonha. Mas também não acho que professor tem que manipular politicamente aluno. Agora, os alunos que se defendam, por favor. Não sei tem uma lei para proteger os alunos que se defendem em sala de aula, e não são capazes de ir contra um professor que está dirigindo muito para um lado ou para o outro. Vamos dar esses meninos o direito, né? E não uma lei que impeça a política em sala de aula. Retrocesso, horroroso. Um último pedido, na verdade, que é que poema seu você poderia ler sobre o tema de hoje. Há um lugar. Há um lugar onde chegar. Um estado, uma postura onde tudo se completa. Há, sim, um lugar. Uma alegria, onde não há mais letra, tudo são mãos que se dão e não birra. Há um ponto de fusão, onde tudo se abraça e já não há mais frio na alma, apenas o calor do sagrado e do amor a aderir o que separa. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Nós somos manipulados cotidianamente ao pior. Nós somos lançados cotidianamente ao inferno. Quanto mais estamos no inferno e tristes, mais manipulados somos. Por isso, eu estou fazendo uma campanha pelo valor da vida. Fazer política hoje é voltar a viver, é produzir alegria. Você quer vencer a dominação? Seja alegre. Felicidade é uma idealidade. Mas ser alegre, potente e bem disposto, sim, isso é fazer política.